Maxi. Afonso. Wellington. Empurra na esquerda. Fábio Lima. Cruzamento na área. Felipe! Gol! Do ABC! Felipe Garcia, a gente falava dele. O centroavante apareceu para meter a cabeça na bola. Ótimo cruzamento do Fábio Lima, a dupla funcionou. Cruzamentaço do Fábio Lima com GPS, aquele cruzamento menel, açucarado. E o Felipe Garcia confere. Cabeçada inapelável para o Wagner. A queima-roupa sai na frente o ABC. 1 para o ABC, 0 para o Náutico. Felipe Garcia corta para o ABC, mandou fechada. Gol! Do ABC! No veneno do Fábio Lima na cobrança de falta! O desvio no meio do caminho e a bola vai pro gol! Amplia vantagem o ABC no Frasqueirão, reveja! O Fábio Lima mandou pelo alto, não sei se o desvio foi contra. Desvio do próprio jogador do Náutico, me parece, e do Souza. De novo, por outro ângulo. O toque, a bola resvala de novo, né? Me parece no Souza. E aí vai pro gol, é o Cigo. Mandou a bola fechada. Gol! Do ABC! Boa assistência do Paulinho Mocelin. Bola alçada na área, fechadinha. Amplia o jogo, mais querido. Reveja na cobrança do Mocelin. E o Felipe Garcia de novo. Vai lá o centroavante, deixa o dele. Felipe Garcia, segundo dele no jogo, segundo de cabeça.